Nosso sistema está sendo corrompido. Esse jogo já foi longe demais. Eu removerei a transmissão dela logo. Apesar da perda dos sacerdotes, a Terra vai cair e meu povo vai sobreviver. Responderei às preces dos humanos e recompensarei aqueles que têm fé. Essa central é dos Maker. Ela conhece bem os sistemas. O sacerdote final será levado para um local mais discreto, para que nosso trabalho possa continuar sem mais interrupções. Sinal do terceiro sacerdote infernal não está mais visível. Há um aumento de 41,3% de atividade demoníaca no nexo da invasão inicial. Esse é o maior ninho de sangue na Terra. Definirei as coordenadas do portal para o super ninho de sangue.
Por favor, fiquem calmos. Vocês podem notar uma leve mudança no ambiente. Não temam, é tudo parte do plano. A localização do super ninho de sangue está por perto. Foi o local em que a invasão teve início. O lugar mais antigo e corrompido no planeta. O Ark batalhou duramente, mas acabou sendo expulso pelos demônios.